segunda fila da gente. Chega ao local de formatura o excelentíssimo senhor general de divisão R1 Mário Ivan Araújo Bezerra, acompanhado do senhor coronel Alexandre Lima Torres, comandante do 15º Batalhão de Infantaria Motorizado, Regimento Vidal de Negreiros, acompanhado do subtenente Fischer, adjunto de comando do 15º Batalhão de Infantaria Motorizado. Serão prestadas as honras militares ao comandante do batalhão. Em seguida, o fiscal administrativo para a apresentação da tropa. A presente formatura tem por finalidade comemorar o dia da arma de infantaria, homenageando o brigadeiro Antônio de Sampaio, seu patrono, e realizar a entrega da boina aos alunos do núcleo de preparação de oficiais da reserva e aos soldados incorporados no corrente ano. A tropa cantará a canção da infantaria, de autoria de Hildo Rangel e música de Tias Cardoso. Oremos, oremos.
será realizada a leitura da ordem do dia, alusiva ao dia da infantaria, pelo segundo sargento M. Dantas. Dia da infantaria, a arma dos bravos, que desafia o terreno, que desafia as adversidades climáticas e que vai de encontro ao inimigo, celebra sua data máxima. As vitórias da infantaria são cantadas e honradas a cada 24 de maio nas diversas unidades militares espalhadas pelo território nacional. Dezenas de militares de infantes da Força Terrestre relembram os feitos heróicos daqueles que o antecederam e ecoam o orgulho de fazer parte da arma base do campo de batalha. O 24 de maio faz referência ao aniversário do Brigadeiro Antônio de Sampaio, patrono da infantaria, nascido em 1810. Por uma triste coincidência, neste mesmo dia, 56 anos mais tarde, Sampaio seria ferido em combate, na Batalha de Tuiuti, durante a campanha da Tríplice Aliança no Paraguai, vindo a falecer em 6 de julho do mesmo ano. Essa batalha, considerada a de maiores proporções já ocorrida na América do Sul, foi palco de atos de bravura de diversos heróis da pátria, sendo que os exemplos de coragem, de liderança e de ação de comando do Brigadeiro Sampaio foram considerados decisivos, eternizando-o como o bravo dos bravos de Tuiuti. Nascido na cidade cearense de Tamboril, oriundo de família modesta, Antônio de Sampaio traçou uma marcante carreira nas fileiras do Exército. Tinha 20 anos quando se alistou no então 22º Batalhão de Caçadores, em Fortaleza. Por mérito, valores e atitudes, alcançou o posto de brigadeiro em 1856. Teve atuação notável em diversas campanhas de manutenção da integridade territorial brasileira durante o Brasil Império, como Icó, 1832, no Ceará, Cabanagem, no Pará, 1836, Baleada no Maranhão, 1838, Guerra dos Farrapos, Rio Grande do Sul, 1844 a 45, Praieira, Pernambuco, 1849 a 1850, Combate a Uribe, Uruguai, 1851, Combate a Monte Caseiro, Argentina, 1852, e Tomada do Paysandu, Uruguai, 1864. Em seu fatídico dia, Sampaio estava à frente da 3ª Divisão Imperial, a Divisão Encouraçada, quando três ferimentos o tiraram de combate. Sua morte ocorreu a bordo do vapor Eponina, a caminho do Hospital Brasileiro, em Buenos Aires. Os herdeiros do valor de Sampaio labutam diuturnamente nos exercícios e nas operações nos mais longínquos rincões do país. As unidades de infantaria especializaram seus meios e recursos conforme destinações específicas para melhor aplicar o poder militar disponível. Os quartéis de infantaria motorizada, blindada, mecanizada, paraquedista, leve, de selva, de montanha, de caatinga, de fronteira, pantanal, de caçador, de polícia do exército e de guarda são exemplos da versatilidade da Rainha das Armas, que recebe esse título em referência à Rainha do Tabuleiro da Guerra, que se move em todas as direções. As ações da infantaria caracterizam-se pelo fogo, movimento e combate aproximado, tornando-a imprescindível no conflito em amplo aspecto e nas situações de guerra e não guerra. No exterior, os infantes brasileiros também foram exitosos nas batalhas da Divisão da Infantaria Expedicionária, na Itália, por ocasião da Segunda Guerra Mundial. Tiveram também substancial importância para o sucesso do componente militar da Missão das Nações Unidas para a estabilização do Haiti, MINUSTAH, passando por Suez, por Angola e pelo Timor-Leste. Em solo pátrio, a infantaria coopera e coordena ações com as diversas agências nacionais em prol da segurança da população, da preservação dos bens estratégicos e do desenvolvimento nacional. Participa ativamente das ações de garantia da lei e da ordem, do combate a crimes transfronteiriços e ambientais na extensa faixa de fronteira do território nacional e da cooperação com a defesa civil em situações de calamidade pública e de necessidade social. A arma que se orgulha de suas tradições é também vanguarda no emprego de meios modernos e de alta tecnologia agregada, assumindo participação expressiva na transformação do Exército por meio dos projetos estratégicos de recuperação da capacidade operacional, RECOP,
do Sistema Integrado de Monitoramento de Fronteiras, SISTROM, e do Projeto Guarani, o qual transformará os batalhões de infantaria motorizados em mecanizados, com a adoção das viaturas blindadas de transporte de pessoal média sobre rodas. Infantes do Brasil, orgulhem-se de seu passado de vitória, de Guararapes aos Apeninos, de Montese a Cipsolé, e continue elevando as tradições e o espírito imortal da Rainha das Armas, com o ânimo e o ardor característico do pé de poeira. Infantaria Brasil. Destacamos a presença do dispositivo da formatura da Guarda Augusta do Brigadeiro Antônio Sampaio, patrono da infantaria, composta pelos diferentes tipos de combatentes da infantaria, a saber, o infante da Caatinga, adestrado e adaptado ao meio agreste, combate com veludo nos amplos sertões nordestinos, o infante de selva, é a infantaria cumprindo sua gloriosa e intrépida missão na selva amazônica. O infante paraquedista é a infantaria alada com seus audazes de guerreiros riscando os céus e lançando-se no espaço para cumprir as missões. O infante blindado é o infante encoraçado, tem na mobilidade, na potência de fogo, na proteção blindada, a ação de choque proporcionada pelos carros blindados. O infante de montanha é o arrojado infante que com sua garra, testemunho e perícia não conhece obstáculos para o cumprimento da missão, combatendo nos difíceis terrenos montanhosos. O infante aeromóvel que usando da velocidade, flexibilidade, mobilidade e surpresa rapidamente vence grandes distâncias e ultrapassa obstáculos. O infante de força de paz. Força de paz! Conhecido como Boina Azul, são militares multinacionais que servem na Força de Paz da ONU, aptos a atuar em conflitos internacionais em qualquer parte do mundo. O infante de polícia do Exército. É um militar especializado, apto a desenvolver missões de polícia nos principais comandos e unidades da Força Terrestre. O infante motorizado. Infante do nosso batalhão, o conhecido pé de poeira, que encarna a coragem do destemor, o sacrifício, a renúncia, a vibração e a determinação, enfim, todas as características e glórias da Rainha das Armas. É o digno continuador das mais caras tradições dos infantes, que foram imolados na construção da nação brasileira. Antônio de Sampaio simboliza a presença espiritual do patrono da infantaria nesta solenidade. Será realizada uma homenagem ao patrono da infantaria e em seguida serão prestadas as honras militares. O comandante do batalhão convida o infante mais antigo presente para juntos depositarem uma mochila aprestada, símbolo do infante, no busto do Brigadeiro Sampaio. Como reverência ao maior dos infantes brasileiros de todas as épocas.
proferida pelo aspirante Souza Gomes a oração do infante. Representa uma conquista dos incorporados e materializa todas as virtudes dignas de um soldado de Caxias. Ao recebê-la, confirma-se o lema de que ser soldado é missão de grandeza. A disciplina militar foi vivenciada pelos incorporados no corrente ano, nas missões e atividades realizadas durante o período de instrução básica. A boina materializa a satisfação do dever cumprido e o orgulho de pertencer ao Exército Brasileiro. O Exército de Caxias, jamais derrotado nos campos de batalha e sempre pronto para defender os anseios da sociedade brasileira. Convidamos as senhoras madrinhas e senhores padrinhos a realizarem a entrega da boina aos seus afilhados. General Marivan, Dr. Milton, em nome dos quais eu cumprimento a todas as autoridades militares e civis aqui presentes, nossos eternos comandantes do 15, nossos eternos infantes, nossos queridos familiares aqui presentes, camaradas do nosso 15, Regimento Vital de Negreiros. Bom dia! Bom dia, comandante! Fala hoje! Bom dia! Hoje é um dia de extrema felicidade para o nosso 15. Estamos comemorando a data da infantaria. É importante arma para o nosso exército. E eu não vou me prolongar falando sobre a nossa infantaria, porque já foi feito foram lidas as palavras do nosso comandante General Vilas Boas. Mas é uma data muito importante
para todos os infantes, o nascimento do nosso Brigadeiro Sampaio, que é um exemplo para todos nós de infantaria, exemplo de coragem, exemplo de vigor físico, exemplo de retidão em tudo que faz, e ser de exemplo para todos nós até os dias atuais. Outro momento muito importante que nós estamos comemorando hoje é a entrega da boina para o nosso MPOR e para os nossos soldados que incorporaram este ano. Camaradas, este é um momento de honra para cada um dos senhores. Eu me lembro muito bem do dia em que eu recebi a minha boina. E graças a Deus, é um dia que nos marcou. Vejam bem, dia da infantaria, recebendo boina. Manicu nos presenteia com essa chuva. A chuva acompanha as marchas, as operações do infante. E isso é uma bênção que é mostrada para todos nós. Eu gostaria muito de agradecer a presença dos nossos familiares, desde o dia em que os nossos camaradas mais modernos adentraram ao nosso quartel. Eu pedi o apoio dos senhores e das senhoras, pais, avós, tios, irmãos, primos, e é isso que eu estou tendo. O nosso trabalho aqui é adaptar esses jovens aqui à frente aos valores da caserna, que na verdade não são diferentes das famílias corretas, as que aqui estão. Então, muito obrigado por estarmos caminhando junto. Já passamos pelo período do internato, já passamos por todas as instruções do curso básico e estamos agora, após o nosso, na nossa operação Boina, que não foi fácil, mas que todos passaram com a cabeça erguida, demonstrando os princípios que o nosso patrão exige, que é preparo físico, que é coragem moral e física. E estamos aqui nesse dia maravilhoso, terminando o que eu acho, que eu tenho certeza, que é o período mais difícil do primeiro ano de qualquer militar, que é o período básico. Muito obrigado a todos os familiares pelo apoio que estão dando aos nossos camaradas e, em consequência, reflexo, o apoio que dão ao comando do batalhão. Muito obrigado. Do Regimento Bidote Negreiros convida todos os infantes da ativa e da reserva a que estejam assistindo nessa solenidade a tornar o grupamento para o desfile. Este grupamento desfilará ao som do dobrado, velhos camaradas, de autoria de Carl Taker. O senhor infante mais antigo presente comandará o grupamento de infantes que desfilará em continência o Brigadeiro Antônio de Sampaio, patrono da arma da infantaria.
passando por tudo. O exército brasileiro, nascido em 19 de abril de 1648, na luta contra os invasores estrangeiros, tem como traço marcante de sua trajetória o culto aos heróis nacionais e aos feitos políticos protagonizados. O Comando Militar do Nordeste materializa a presença da Força Terrestre no berço da nacionalidade brasileira, mas clínicos, em guardião das tradições de Guaranás. Esse propósito, como forma de reviver uma das mais belas páginas da história do Brasil, que assinala a gênese do nosso exército e da nossa nacionalidade, a tropa do 15º Batalhão de Infantaria Motorizado comprará a marcha cantando o hino Guararapes, de autoria de Coronel William da Rocha e de William Simão da Rocha. E a canção Vidas de Heróis, de autoria de Teófilo Filho e Guilherme Peixe. E desfilará em continência ao comandante do batalhão ao som do dobrado Batista de Melo, de autoria de Matias de Almeida.
Encerrada a presente formatura.